Galera, tudo bem? <laughs> Mais uma semana rouca, porque esse vídeo foi gravado no mesmo dia que os dois vídeos anteriores. So Todos os leitores que se prezam utilizam o Scooby, aquela plataforma lá que a gente usa para organizar as nossas leituras. E o Scooby, ele permite que a gente coloque a notinha dos livros e se a gente favoritou esses livros ou não. Certo? Certo. Então hoje eu vou usar essa plataforma a meu favor para fazer indicações para vocês. Hoje eu vou indicar cinco livros que eu favoritei no Scooby. Esse vídeo é patrocinado pelo Scooby? Não, mas poderia ser. Scooby me nota, me manda livros. <laughs> Não precisa dinheiro, não, eu fico feliz com os livros. <laughs> Mas antes eu quero pedir porque nunca é demais, já se inscreve aqui no canal, deixa aquele like, coloca nos comentários cinco livros favoritados por vocês no Scooby que eu quero saber quais são os livros favoritos de vocês. Não esquece também de me seguir nas minhas redes sociais, que eu tô deixando aqui embaixo, porque lá o conteúdo é bem parecido com o daqui do canal e eu vou amar ter todo mundo por lá. E agora, sem mais enrolação, vamos começar esse vídeo! dessa lista é um livro que eu li. Gente, faz muitos anos! Faz muitos, muitos, muitos anos. Acho que deve fazer uns 5 ou 6 anos que eu li esse livro. Mas eu lembro da emoção de ter lido esse livro. Então, assim, eu vou indicar ele porque eu acho que é uma leitura muito legal, principalmente para quem tá começando a desenvolver um gosto por estudar movimentos sociais. Como, por exemplo, o feminismo. Eu acho que é uma leitura super legal, é uma leitura de suspense, mas que vai tratar sobre assuntos muito sérios, como, por exemplo, o feminicídio, que é aí uma pauta super interessante de se estudar, de se entender, pela própria proteção, mas também para a gente conseguir reivindicar os nossos direitos. É um livro de ficção, não é um livro para realmente se estudar. Mas a autora ela vai trazer aí várias questões bastante interessantes, principalmente aí para as menininhas que têm entre 16 e 17 anos, que estão adentrando aí nos seus. nas suas pesquisas, nos seus estudos, na sua. Sabe, no seu autoconhecimento social aí, beleza? <laughs> e eu estou falando do livro A Revolução das Mulheres. Como eu falei, esse livro ele vai trazer aí algumas questões sociais e ele vai contar a história de uma menina que ela vai perder a irmã dela, ela vai ser, a irmã dela vai ser assassinada, ela vai vai ser vítima de um feminicídio e basicamente durante a história, além dela buscar o assassino da irmã, ela também vai se vingar da morte da irmã. É um livro assim, um pouquinho explícito, mas é muito interessante. É muito. É uma leitura pesada, mas é uma leitura muito interessante. E eu acho que super vale a pena. Acho que eu nunca indiquei esse livro aqui. Faz muitos anos mesmo que eu li Somebody write this down. O segundo livro que eu quero indicar Saindo aí dessas leituras pesadas Indo pra uma leitura assim mais levinha Uma leitura nacional, uma leitura que Eu sempre indico para vocês porque Eu acho que todo mundo deveria conhecer A palavra de Babi Dewitt the of God. Você não conhece? O que você tá fazendo, brother? Vai ouvir a palavra da mulher, ela é incrível <laughs> Eu estou falando de Sonata em Punk Rock. Esse livro, ele vai ser uma coletânea, até o momento tem dois livros, mas eu acho que a Babidiwet já falou que gostaria de lançar um terceiro livro dessa coletânea. Ele vai contar a história de, basicamente, de um internato. E nesse livro, em questão, vai falar sobre uma personagem em específico, é musicista, o sonho dela é ser artista e tudo mais, e ela acaba indo para esse internato no Rio de Janeiro para estudar música. É, nesse internato, as pessoas, elas são todas artistas, então somos artistas cantores bailarinos é, atores etc então ali dentro desse internato tem vários tipos de artista e essa menina lá vai lá para para estudar música lá ela acaba conhecendo um jovem estudante coreano ali aquela coisa meio k pop tudo mais e ela acaba se apaixonando e ela também descobre a paixão dela pela música clássica. Então é muito, muito, muito legal. E é uma leitura super divertida. É uma leitura que eu indico muito para pré-adolescente. Eu acho que é uma leitura muito gostosinha. Mas isso não impede você, adulto, de ler, de também se divertir, de ter a sua nostalgia, a sua sessão da tarde, assim, sabe? Aquela leitura que você lê sem pretensão. Leia Babi Dewitt, porque é realmente uma leitura muito gostosa. I love her so, much. Just so Much. O terceiro livro favoritado. Assim, <laughs> como é que eu posso explicar ele? Eu já indiquei Paula Pimenta aqui nesse canal várias, várias e várias vezes. Mas quem ainda é novinho na questão ali do, do Pimenta Verso talvez não conheça esse livro que é o Fazendo Meu Filme lá do B. Esse livro, se você já leu Fazendo Meu Filme, né? Se você já leu ali os quatro livros principais narrados pela Fanny, você não pode deixar de ler. O lado B, que é narrado pelo Léo. Basicamente, ele vai narrar todos os acontecimentos do primeiro fazendo o meu filme, mas pela perspectiva dele. E é lindo, gente. É a coisa mais linda do mundo. Você já vê o Léo apaixonado pela fã. Então você vê o quanto que o menino sofre. Porque assim, você acha lá no primeiro fazendo meu filme que ele é emburrado. Mas não é que ele é emburrado. É que o pobre coitado tá sofrendo de amor. Então, assim, é um livro muito legal, é um livro muito divertido de se ler, ainda mais para quem é fã de Paula Pimenta. Se você ainda não leu, leia Fazendo o meu filme, estamos todos lutando pelo lançamento do filme, que já foi gravado, fez aniversário esses dias, inclusive, de dois anos de gravação. A gente não tem absolutamente nada, mas a gente ainda tem um sonho. E eu espero que Fazendo Meu Filme lá do B tenha também dado ali uma inspiração pro roteiro do filme, porque é muito legal ver a perspectiva do Léo das coisas. I will never forget you. O quarto livro que eu gostaria de indicar nessa lista, gente. Ah! É claro que eu não iria fazer um vídeo sem indicar ela. Quem? Quem, Jonathan? Quem? É claro que é a Mariana Zamada. E eu estou falando dele, provavelmente um dos livros mais famosos dela. Eu acho que se você nunca ouviu falar dele, sem assim, cara, sai da caverna, porque o pessoal gosta muito desse livro. Eu estou falando de Dilukov com amor e é lindo é simplesmente maravilhoso esse livro vai ser um enemies lovers muito muito legal é, é muito lindinho ver o amor deles ali é indo do hate pro eu amo ela mas ela ainda me odeia até o lovers totalmente então é um livro muito divertido é um livro muito engraçado a Jasmine ela é uma personagem muito engraçada e é muito, muito legal ver essa narrativa Slow Burn. É uma das coisas que mais me chamam a atenção nos livros da Mariana Zapata. Como vocês já sabem, eu acho muito difícil a escrita de um Slow Burn. Então, eu amo esse livro. Foi um, o primeiro livro da Mariana Zapata que eu li. E ele foi o começo de tudo. O começo do surto. Ele é maravilhoso. Apenas leiam. Ok, então so eu e agora, antes de eu indicar o último livro dessa lista de top 5 favoritados do Scooby, eu quero pedir, porque nunca é demais, já se inscreve aqui no canal, deixa aquele like, coloca nos comentários qual é o seu top 5 do Scooby, beleza? Não esquece também de me seguir nas minhas redes sociais, que eu tô deixando aqui embaixo, porque lá o conteúdo é bem parecido com o daqui do canal, e eu vou matar todo mundo por lá. E é claro que o último livro dessa lista não poderia ser outro, afinal de contas esse é o meu livro preferido da vida. Inclusive fiz um post no Instagram esses dias que eu falei que eu citei ele como um livro para chorar e as pessoas falaram como assim é um livro pesado, mas não é um livro de chorar. Eu tipo gente como assim eu tive uma crise existencial nesse livro e hoje ele é meu livro preferido e eu estou falando dele. A vida invisível de Ed Larru. <laughs> A Vida Invisível de Ed LaRue vai acompanhar a história da Ed Rue, uma menina que fez um pacto com um ser mágico há mais de 300 anos e ela ainda tem vontade de viver. É um livro lindo, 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 que eu recomendo muito para quem está passando aí pela crise dos 20. Igual eu. <laughs> então, assim, eu recomendo muito. Ele faz você ter várias perspectivas sobre a vida, sobre arte, sobre marcas. É um livro que eu amo muito, muito, muito amo mesmo. <laughs> eu não mostrei minha Edla Rua aqui no canal ainda. Ó, oh, gente, a minha Edla Rua. Às vezes a gente comete loucuras, mas essa não foi uma loucura que valeu a pena. <laughs> então é claro que eu tenho que recomendar ela. Eu acho assim, Edla Rua, A Vida Invisível de Edla Rua é um livro maravilhoso que se você não leu, leia. Mas também leia com a mente aberta, porque depois não adianta vir falar que o livro é ruim, sendo que vocês vêm, gente, que vende o livro errado. Tá, não é um livro de amor, não é um livro é sobre um enemies to lovers com o Luke e com a Ed, não é. O livro é sobre a Ed. A Ed não viveu 300 anos para vocês ficarem preocupados com o amor dela com o Luke. Ela viveu 300 anos para vocês o quê? Acompanhar a história dela. Então vocês prestem atenção. <laughs> Mas então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que vocês acatem as minhas indicações, que vocês não me xinguem aqui nos comentários falando: "Caramba, você favoritou o livro tal, mas esse livro é muito ruim. Eu não tô nem aí pra opinião de vocês. Eu favoritei e eu favoritei porque o gosto é meu. Então é isso, é nóis. <laughs> mas então é isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Até a próxima e tchau!